galera, estamos aqui para mais um vídeo aqui no nosso canal, galera. E hoje eu vou mostrar para vocês uma coisa muito da hora, de com uma dica aqui com um dos nossos inscritos deu aí nos comentários, galera. E o nome dele é o João Vitor Dubai. Eu tô deixando o comentário dele aqui na tela aparecendo. E ele deixou uma dica bem da hora. Ele tava vendo uns vídeos dicas aqui no canal. Caso você não viu os vídeos dicas no tempo dos vídeos, vou deixar o link da playlist inteira. Você que é inscrito agora, que inscreveu recentemente no canal, você ainda não ter visto estes vídeos. Então vou deixar a playlist aqui. Você pode assistir depois de assistir esse vídeo. Então bora lá. Já deixei o portal lá aqui quase pronto. Só fazer o bagulhinho aqui e entrar nele. É muito louco essa dica, galera. Muito louco mesmo. Eu nunca tinha reparado nisso. Ó, esse negócio tá bugado nessa atualização. Tá aparecendo um asterisco em vez da letra completa dos negócios. Eu vou subir lá pra cima do limite do mapa aqui e eu já volto. Pronto, galera. Cheguei aqui nesse negócio, ó. Eu cavei um buraco lá abaixo até aqui, galera. E é aqui que vai acontecer o bagulho. E também você tá aqui e vê pra aqui nesse mapa aqui, ó. Nesse mapa não, desse submundo assim. Você vai matar o dragão no modo sobrevivência, ó, no modo criativo. Em vez de por lá, atravessar tudo aqueles negócios, quebrar blocos, você só sobe aqui, vai para o boss e depois você desce aqui lá no boss. Fica mais fácil, galera. E agora vamos colocar nave. Agora eu quero ver, galera. Eu quero ver onde que nós vamos chegar. Deixa aí nos comentários, galera. Deixa aí nos comentários onde você acha que nós vamos chegar quando nós pegamos esse foguete aqui. No submundo, onde nós vamos chegar, galera? Deixa aí nos comentários. Quero ver quem acerta antes disso acontecer. Então, bora lá. Contagem regressiva: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1 foi. Bora lá, ó. Como vocês estão vendo aqui no canto, já tá quase subindo aí em cima, ó. Adivinha onde nós vamos parar, galera? Só adivinha. Olha isso, eu nunca tinha feito isso aqui no mini world. E com certeza você também nunca fez isso, galera. Muito louco esse negócio. Olha onde nós vai voltar, galera. Olha onde nós vai voltar, galera. Olha isso. No mesmo lugar, mas cadê o portal? Que eu não tô vendo o portal. Ah, tá aí o portal aqui do lado lá. Olha isso, galera. Muito louco isso, mano. Deixa logo desse negócio. Olha, ó, tá lá o portal lá. Aqui o portal que nós entramos e nós chegamos aqui num foguete, galera. Muito louco isso. Essa flor aí embaixo tá bugada, mas não sei por quê, mas pronto. É isso, galera. É isso que eu tinha a mostrar para vocês hoje. Então o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe o like. Compartilha aí com vossos amigos para já aprenderem essa dica muito louca aqui no canal, galera. Inscreve no canal se você está chegando novo por esse vídeo. E salva aí para o menino que deixou essa dica nos comentários. Se você tiver uma dica assim tão boa como essa, deixa aí nos comentários que eu até posso fazer um vídeo como esse, galera. E lembrando que já tem uns vídeos de dicas aqui no canal. Se você quer assistir, vou deixar o link aqui no, no, na tela final. Então o vídeo vai ficando por aqui. Fui!